luta pela hegemonia do poder na Guiné-Bissau. A relação entre o dinheiro e a política na Guiné-Bissau está a ganhar contornos mais expressivos, na medida em que se propagam as denúncias através das conferências de imprensa e declarações oficiais nos órgãos de comunicação social entre os políticos e partidos políticos envolvidos nos crimes econômicos e corrupção, e suas repercussões no processo decisório dos governos e na construção das políticas públicas afetam gravemente as necessidades básicas da população, em detrimento da alocação de recursos em defesa dos interesses privados. A disputa pelo poder na Guiné-Bissau transformou-se numa constante novela de alianças, de conspirações e manobras entre os diversos políticos e partidos políticos para conquistar o poder, quando que, na verdade, a política deveria servir para as discussões públicas, debates de ideias, cujo no final do dia adotamos ou então escolhemos o melhor projeto para a educação, a justiça, da economia às infraestruturas rodoviárias, da saúde à segurança, da defesa às relações internacionais. E o mais grave, estamos a assistir uma polarização da política na Guiné-Bissau, dividida em amigos e inimigos, sociedade é nós e eles, povo e políticos. E a tal divisão está a gerar um sentimento interno de solidariedade entre aqueles considerados inimigos ontem, amigos hoje, movidos a símbolos, hino, bandeira nacional, em transformar a disputa política em batalha contra o inimigo predefinido a atacar ou mesmo a eliminar, ou de quem é preciso defender-se, o que tornou este jogo político desprovido da sua nobreza e gênese sacerdócio de que é servir o povo. Observando o comportamento dos cidadãos nas redes sociais, diante da diversidade de opiniões, a dinâmica do debate acaba por favorecer a manifestação de opiniões extremas e odiosas. Nos blogs e redes sociais, e mesmo nos debates públicos e nas discussões acadêmicas, tornando a sociedade ainda mais polarizada. E todos os guineenses, hoje em dia, são reféns do jogo político, o que dificulta seriamente a formação de uma opinião pública séria à volta de uma causa nacional que leva a consenso nacional e a coesão social. Mas, na verdade, um político é um cidadão que assumiu a responsabilidade de realizar o interesse público. Não há responsabilidade histórica maior do que a de fazer valer e realizar a vontade e o interesse coletivo. E a falta da ética na política guineense instaurou um estado de conflito e de degradação e ameaça fortemente a coesão social e a concórdia nacional. Nestas circunstâncias, torna-se muito maior a responsabilidade dos políticos em agirem eticamente. E torna-se mais urgente ainda a necessidade de resgatar e restaurar a dignidade da vida pública guineense. Muito obrigada. Credibilidade, profissionalismo, responsabilidade e direitos humanos. Digital Mídia Global TV, televisão de todos.